Checagem. Infanto juvenil, luta casada. Checagem. Vai lá. Domina as pegadas dela. Domina as pegadas dela. Não, domina as pegadas dela. Isso. Vai. Domina a pegada dela. Nicole Guerreiros. Nicole Fernanda da Guerreiros Team. Anne Carolina da Leonardo Oliveira. Júlia. Agora vai. Henrique Amaral da Irmão Félix. Christopher Monstro da Monstro Team. Gabriel Chaves, equipe Black Lotus. Gabriel Chaves, equipe Black Lotus. Vai escalando, vai. Vai, vai escalando, vai escalando. Vai escalando, vai. Todo mundo, vai lá. Todo mundo vai escalando, vai. Vai, acredito. Fecha a guarda, fecha a guarda. Isso. Vai, vai, vai. Vai, vai. Vai, fecha, fecha o triângulo, fecha o triângulo. Fecha o triângulo, vai pra cima. Vai, vai. Isso, tá quase. Barriga na espalha, vai. Vai pra cima, vai, vai pra cima. Passa a guarda, passa a guarda. Cauã Andrade, equipe Andrade Team. Não deixa repor. Cauã Andrade, equipe Andrade Team. Não deixa repor. Não dê mão nas pernas, vai. 20 segundos, vai. Vai, vai. Tira do chão, bailarina. Vai, passa, vai. Bailarina. Bailarina. Igor Luiz, Black Lotus. Vai, braço curto, bailarina. Braço curto. Sofia Maier, Monstro Team. Sofia Maier, Monstro Team. Lutou demais, mano.